Se você deparou com este erro aí no seu computador ou no seu notebook, I disagree error. Então esse erro aqui está relacionado com dois fatores aqui, como você solucionar. Vou dar os passos para vocês. Fique comigo, sou Hamilton Pena. Seja bem-vindo a esse vídeo. Então esse erro ele está relacionado com o seu HD, mais especificamente com a sua partição. Ou seja, o sistema não conseguiu encontrar as partições do Windows para poder estar inicializando. E também pode ser um caso que seu HD pode estar com defeito também, tanto físico ou um defeito interno aí no seu disco. Não consegue mais instalar o sistema ou você não consegue mais carregar o sistema nele. Então, praticamente está entre os dois fatores, tá? Partição do Windows, certeza que foi perdido. E a questão do disco, você tem que fazer uma verificação. Então, vou mostrar para vocês aí como se faz essa verificação e depois também uma formatação. Se o disco estiver em boas condições, você pode recuperar o sistema. Mas outra coisa importante que eu quero falar aqui, quando você depara com esta mensagem, isso quer dizer que você perdeu todas as informações que estão no disco. Por exemplo, seus arquivos, programas, fotos, é perdido quando aparece este erro. Por que que você perde esses arquivos? Por que você perde os seus arquivos? Devido a um erro, pode ser também causado por falta de energia, pode ser causado aí por sua fonte, pelo seu próprio HD, e nesse erro que é causado, ele dá uma perca total do sistema. Eu vou mostrar para vocês mais para frente do que eu estou falando. Então, se você entrar dentro do HD, você não vai achar as partições. Se você não conseguir achar as partições, o Windows está instalado dentro de uma partição. E você pode ter mais de uma partição, de arquivos, por exemplo, de backup. Então, normalmente, quando essa mensagem, você perde as partições. Ou, no caso também, você poderá perder somente a partição do Windows. Então, se tiver alguma coisa nessa pasta ou nessa partição, é possivelmente que há uma perca de todo o sistema, mas isso também pode perder tudo que está dentro do HD. Então é feita uma análise técnica e a gente vai verificar para ver qual que é a extensão da gravidade que esse erro causou, tá? E pode ser que perca tudo que está no HD, ok? Então vamos passo a passo. Vou mostrar para vocês aqui agora. Vou dar aqui um Ctrl Alt Delete. E vamos entrar aqui no BIOS da placa para a gente ver se esse HD está aparecendo no BIOS. Então aqui indica para mim, foi bem rápido. Mas lá já estava indicando que ele está aparecendo. Se ele aparecer aqui, já é um bom sinal que o HD está em perfeitas condições. Ele aparece aqui, ó, tá vendo? Então, falando tecnicamente, se ele aparece aqui, quer dizer que fisicamente ele está em boa condição. E o software dele está fazendo a leitura aqui, ó, no BIOS, tá vendo? Isso aqui indica que o HD, pelo menos, está em condições de reconhecimento da placa com o HD. Então, bom sinal, tá? Então vamos, mas eu vou mostrar para vocês internamente, na parte interna do sistema, para mostrar o HD para vocês, ok? Aí vocês podem me perguntar, mas como que eu faço para eu ver internamente do HD se ele não abre o sistema, ele está corrompido ou está danificado? Eu utilizo um pendrive, eu utilizo este pendrive, que é um sistema bootável do Windows 8. Então eu faço aqui os testes, abro o sistema e checo a veracidade do HD se ele está em perfeitas condições de uso através deste sistema que eu entro dentro dele, ok? É isso que a gente vai fazer a partir de agora. Já tem vídeo falando sobre esse sistema aí no canal. Dá uma pesquisada e assistir. E é muito fácil você dar o boot aqui pelo pendrive nesse sistema. Só você selecionar aqui Hard Disk Device, aí você coloca aqui o Kingston para dar boot em primeiro lugar. Aí nós vamos usar a tecla mais e menos para subir, tá vendo? Menos ele desce e mais ele sobe. Aí nós vamos salvar, dar um F10 aqui e vamos carregar o sistema bootável no pendrive para a gente ver a integridade do HD. Com isso aqui a gente podemos estar checando, ou melhor, verificando a situação do HD. Leva um tempo poder carregar, então depois que passar alguns minutos, nós vamos retornar.
Então, para completar aqui o teste, a abertura aqui nesse sistema, que é o Windows 8 bootável, eu venho no meu computador e vejo aqui as duas unidades. Tá vendo aqui? Disco local F. Aqui seria o C, aqui seria o D. Mas como eu estou utilizando esse dispositivo, ele joga para frente, tá? Então, ele mostra nessa disposição. Então, confirmando aquilo que eu disse no começo do vídeo, nesse disco, ou melhor, essa partição aqui, ó, ela não está acessível. Essa também não está acessível. Então, o cliente perdeu, ou o usuário perdeu o que está nesse disco e perdeu o que está nesse disco. O que a gente poderia fazer é uma formatação aqui, fazer aqui a recuperação dos dados após a formatação e recuperar, mas assim é demorado e um pouco mais difícil. Deu um problema técnico nela, né? Não sabemos o motivo porque ocorreu isso. A gente pressupõe, como eu disse no início do vídeo, mas é possível fazer uma formatação dela e recuperar, mas possivelmente não vamos recuperar o que está dentro dela. Então, assim, por tentativa, se fizermos aqui e recuperar as fotos, os dados do cliente, fica um pouco mais caro e o cliente tem que autorizar. E também tem o risco de você perder. Então, se eu clicar nela aqui, não vai abrir a partição. Fica assim, tá vendo? Ele trava e não deixa a gente acessar os dados que está aqui. Então, por isso que dá aquela mensagem lá pedindo para você inserir um disco. Então, era isso que eu queria mostrar para vocês. Da forma que a gente faz os testes para poder descobrir aí, ou fazer até mesmo um backup de um sistema corrompido, que pode ser que às vezes o sistema corrompe, mas somente no quesito ou para inicializar. Aí você vem aqui e vai ter e acessando as partições, os arquivos ficam aqui dentro. Mas no caso dessa aqui, houve uma agressão maior nas partições e não deixa a gente acessar elas. Elas estão travadas. Aqui no caso, uma formatação resolve diretamente aqui o problema que está acontecendo. Espero que todos gostam do vídeo aí. Deixe nos comentários. Muito obrigado a todos.